A Armada dos Clássicos e Clássicos 1300 rumou ao Estoril para a penúltima prova da temporada. Nos 1300, Luís Alegria não perdoou. Depois de faltar aos dois primeiros fins de semana de competição do ano, o campeão em título veio até ao Estoril mostrar que continua com forte andamento. Venceu as duas corridas e também na categoria. Atravessei-me duas vezes, o Mendes passou-me duas vezes, mas depois eu lá consegui acertar a coisa e lá consegui passar o Mendes e controlar a corrida até ao final. Mas estas peripécias são próprias das corridas de automóveis. Mas Luís Mendes deu luta. Durante a temporada, os dois pilotos foram protagonistas de corridas intensas e no Estoril não foi exceção. Mendes venceu na categoria Legends e fez segundo nas duas corridas. As primeiras voltas andei ali na luta com o Luís, porque vale sempre a pena ter uma boa luta com ele. Depois, claro, não vale a pena gerir material, porque ele vai à vida dele e foi bom enquanto durou e depois é aguentar até ao fim, poupar o material e vencer a corrida. João Braga foi terceiro na primeira corrida, mas uma avaria afastou o piloto de repetir o feito na segunda. No segundo embate, quem fechou o top 3 foi Pedro Barbosa, que esteve a discutir o lugar com Nelson Rezende, que acabou por bater. Nos clássicos, Rui Costa dominou. Com João Macedo Silva de fora, na primeira corrida, Costa viu a frente livre e lá ficou. Terminou com 5 segundos de vantagem para Cláudio Vieira, que foi segundo. António Soares foi terceiro. Aos 10 minutos do fim, comecei novamente a tentar e a pressionar, e só consegui realmente pressionar nas duas últimas voltas. E depois ele também acabou por ter um problema no motor, penso que por ir a forçar qualquer coisa, e aconteceu, isto acontece em corrida. Na segunda corrida, Rui Costa não conseguiu a dobradinha. O mais rápido foi João Macedo Silva, que deixou Costa a 2 segundos do primeiro lugar. António Soares voltou a ser terceiro. A partida das boxes, fui tentar ir atrás do prejuízo e com a persistência consegui. Segue-se agora o último embate da temporada no Circuito Internacional do Algarve, de 25 a 27 de outubro.